Desde o surgimento do arquipélago de Cabo Verde enquanto país, a nossa história está relacionada com a importância das ligações com outros povos, países e diferentes culturas. The two brothers from Dayton in Ohio had flown a curious-looking air machine over the beach at Kitty Hawk in North Carolina for more than a minute. And if anyone was skeptical about the claim, these pictures... Com o passar dos anos, a evolução tecnológica permitiu que o transporte aéreo passasse a ser o maior meio de circulação de pessoas e mercadorias ao redor do mundo, e com isso surge a aviação civil. Operadores aéreos, aeroportos, provedores de navegação aérea, fabricantes de aeronaves e diversos outros serviços de apoio ao transporte aéreo, todos fazem parte deste sistema responsável pela conexão da economia global, pelo emprego de milhares de pessoas e pela melhoria da qualidade de vida de cada cidadão que, direta ou indiretamente, está ligado a esta inovação. Os progressos alcançados pela aviação comercial foram notórios, atingindo hoje em dia elevados níveis de segurança, regularidade e qualidade, tornando o avião no meio de transporte mais seguro na integração intra-países e entre países, dando resposta aos constantes anseios do mundo global. Após a assinatura da Convenção sobre a Aviação Civil Internacional, Convenção Chicago, foi criada a OACI, Organização da Aviação Civil Internacional, com o propósito de garantir o desenvolvimento dos princípios e técnicas de navegação aérea internacional e a organização e o progresso dos transportes aéreos. Para garantir o cumprimento das normas e recomendações da OACI, estabeleceu-se a obrigação dos Estados designarem as autoridades aeronáuticas. Em Cabo Verde, essa responsabilidade foi atribuída à AAC, Agência de Aviação Civil, que tem o papel de regular, regulamentar e supervisionar todo o setor da aviação civil nacional. A AAC, enquanto entidade reguladora independente, vem fazendo um percurso ascendente no sentido de melhorar e consolidar os seus serviços com o objetivo principal de cumprir com qualidade os propósitos que ditaram a sua criação. A Agência de Aviação Civil é uma entidade reguladora independente cuja missão é de regular e promover o desenvolvimento sustentável e seguro da aviação civil em Cabo Verde. Rege por princípios como o princípio da legalidade, da equidade, da transparência, da segurança jurídica e do interesse público. Tem uma visão muito importante, que é o de transformar a agência numa entidade inovadora e moderna, com a capacidade de levar Cabo Verde a posicionar-se como líder na aviação civil nesta nossa sub-região africana. Tem hoje desafios muito importantes. O principal desafio é o desafio da conformidade com as normas e práticas recomendadas internacionalmente. No que diz respeito à capacidade de controle e supervisão, a Agência de Aviação Civil tem a função de criar uma capacidade interna instalada através da formação e capacitação do seu pessoal, de forma a levar a cabo corretamente esta atividade de controle e supervisão. Outro desafio muito importante é o desafio da sustentabilidade económica. O papel da AAC nesta matéria é o de criar regulamentação que facilite o acesso ao negócio no setor e, dessa forma, promover o desenvolvimento económico da atividade de aviação civil e torná-la economicamente sustentável. Compete à AAC assegurar a objetividade das regras de regulação e a transparência das relações comerciais entre os operadores do setor e entre estes e os consumidores. A agência, na relação com o consumidor, o passageiro, deve defender e proteger os seus direitos e interesses e garantir o acesso ao transporte aéreo de acordo com as leis e regulamentos aplicáveis. Diversas empresas e entidades compõem o setor da aviação civil, onde a qualidade e o rigor são exigidos a cada minuto.
Conosco, os profissionais são certificados e habilitam-se para o exercício das suas funções, para o qual tanto sonharam. A cada aterragem e descolagem, garantimos as condições de segurança dos voos e zelamos pela qualidade nos serviços, supervisionando o cumprimento dos requisitos técnicos. No dia-a-dia, os profissionais da AAC, em parceria com os diversos intervenientes do setor, acompanham e monitoram toda a atividade de aviação civil, garantindo operações aéreas seguras e precavendo-se contratos de interferência ilícita. O reconhecimento internacional da AAC coloca o país numa posição de referência no plano regional e permite alcançar novas fronteiras com uma exigência maior no domínio da aviação. Qualquer que seja o seu trajeto, a AAC exerce as suas funções para que se sinta seguro, tranquilo e confortável até ao seu destino final. Afinal, esta é a nossa missão. 10 anos Agência de Aviação Civil. Por uma aviação civil segura, eficiente e inovadora.